Hola, meu nome é Helena. I'm 23 years old, and I believe beauty falls in this list definitely because when you feel beautiful, you feel happy, you feel good about yourself. I believe beauty is not just about looks or being pretty or following beauty trends. It's just to feel good about yourself and happy with your body. Emocionalmente falando, o mais importante na minha vida são as pessoas que fazem parte dela. Aqui o conceito de beleza acaba sendo um pouco mais abstrato. Acho que a beleza está nos gestos, no carinho, no conselho, amigo e no suporte emocional.